A obrigação do poeta é simplesmente expressar essas coisas de uma maneira que torne possível ao leitor identificar vivências semelhantes que ele teve. Mas aquilo que num indivíduo pode ser uma experiência de um momento, em outro pode se transformar, vamos dizer, numa convicção permanente e até, vamos dizer, num dado importante da sua personalidade, tá certo? Mas a poesia lírica por si, ela, a natureza dela é fixar o momento, tá certo? Evidentemente, as pessoas que tiram conclusões teológicas ou filosóficas a partir da poesia lírica simplesmente não sabem do que se trata. Você vê que, por exemplo, eu me lembro de ter escrito um soneto em que eu protestava contra o mandamento bíblico de se o teu olho direito te escandaliza, você o arranque, né? E eu dizia ali, vocês podem procurar na minha página. Eu já arranquei 1.000 vezes, não adianta nada, né? Quer dizer, as coisas que no mundo me escandalizam, me chocam, né? Ou que em mim mesmo me chocam, eu arranco o olho, faço de conta que não vejo, esqueço, mas não adianta, a coisa continua lá, do mesmo modo, né? Quer dizer que naquele momento, quer dizer, a figura de linguagem usada por Jesus Cristo mostrou a sua insuficiência. Quando ele diz, você arranca o seu olho direito, ele está querendo dizer uma coisa muitíssimo complicada. Quer dizer, você se, vamos dizer, imunizar contra a percepção do mal que você vê, não é uma coisa tão fácil assim. Né? Não é uma questão de dizer, arranca o seu olho direito. Né? E até parece que, vamos dizer, os caolhos não veem mal nenhum. Né? O olho direito, tradicionalmente, simboliza, vamos dizer, a inteligência, a consciência refletida, e também o pensamento lógico, né? É evidente que o pensamento lógico muitas vezes nos leva a conclusões chocantes, ou escandalosas, vamos dizer, no sentido bíblico da palavra escandaloso. Tá certo? Mas se você se privar desse pensamento, se você o reprimir ou excluir, isso não vai, realmente não vai resolver o problema. Quer dizer, o mal vai continuar vindo e entrando, né? Se ele não entra pelo olho direito, entra pelo esquerdo, tá certo? Ou entra pelos ouvidos. Então, naquele momento, eu expressava, vamos dizer, o meu desespero, a minha impotência de conseguir me vacinar contra o mal que eu percebia no mundo e em mim mesmo. Não é isso? E isso é, evidentemente, uma experiência que todo mundo já teve. Né? O sujeito mais cristão do mundo já teve. Né? O próprio Cristo, no alto da cruz, por que que ele diz, Pai, por que me abandonaste? É? Então, naquele momento, ele se sentia abandonado, o que não quer dizer que objetivamente ele estivesse dizendo que o foi realmente. Não é isso? Então, esta frase do Cristo tem que ser interpretada também como poesia lírica. Ele disse o que ele estava sentindo, o que ele estava vivenciando naquele momento, ele não estava pronunciando uma sentença teológica. Não é isso? Então, quando você lê a própria Bíblia, ali você tem vários elementos, né, puramente líricos, que expressam o que o indivíduo está sentindo no momento. Né? O famoso discurso de Jó, quando Jó protesta, né, diante de Deus, olha, eu sempre te servi, eu sempre fui fiel, etc., e olha o que você está fazendo comigo. Ele diz, bom, isso era verdade, evidentemente. E o discurso que Deus dá em resposta não nega o que Jó está dizendo. Só insere aquilo dentro de um quadro maior que Jó não estava percebendo. Mas não impede que os sofrimentos fossem reais e que Jó, ao expressá-los, estivesse descrevendo exatamente a situação que era a como de Jesus Cristo no alto da cruz, que se sentia abandonado. Não é isso? Então, tudo isso é uma questão de você saber ler, tá certo? E, sobretudo, nunca ler com o espírito de você querer julgar teologicamente, ou moralisticamente, ou até filosoficamente o que você está lendo. Toda a literatura é uma expressão da experiência humana. E ela não pode ir além disso. No momento em que ela tenta dar um passo além disso, você passa num discurso literário para um discurso filosófico, e daí é outro problema. Mas essa transição
Se você quiser fazê-la com a obra de um poeta, você vai ter que tomar muito cuidado. Você vai ter que confrontar as várias experiências contraditórias que estão ali, né? E ver que a filosofia dele abrange todas as contradições e não apenas os vários momentos tomados isoladamente. Você não pode pegar um momento isolado e transformá-lo numa regra geral. Tá certo?